que a probabilidade de algo dar errado é de 2%. Mas, por favor, não diga a ninguém que lhe contei. Fique tranquila, doutora. E quem vai realizar a cirurgia? Eu mesma. A senhora, mas... Qual o problema? Desculpe-me, mas... A senhora tem uma voz tão doce, angelical. Com certeza, ainda é muito jovem. Acertei? Ela sorri suavemente. Na verdade, tem 40 anos, mas não responde à pergunta de Lucas. Prefere que ele continue acreditando que é jovem. Formada no Canadá, a doutora Sarah é conhecida mundialmente pelo seu talento. Agradeço o elogio. Quanto à voz angelical, acredite que são seus ouvidos. Bem, o senhor se prepare porque dentro de uma hora, uma ambulância irá amanhá-lo, está bem? Perfeitamente, doutora. Então, até breve. Até breve. E obrigado pela gentileza. Eu acho que...